Oi, arteiros, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou a Dani e hoje a gente vai desenhar um aviãozinho de papel. Vamos precisar de papel, lápis ou caneta e o que vocês tiverem em casa para colorir, tá bom? Vamos lá! Como a gente vai fazer? A gente vai começar com um V bem grandão na diagonal. Então, a gente vai desenhar uma linha na diagonal e vai descer ela em V pro outro lado, uma outra diagonal. Agora, nessa ponta, a gente vai fazer uma linha como se fosse fechar o triângulo, só que você não fecha. É mais curtinha. Então, a gente para aqui e faz outra do outro lado. Tá vendo que eu deixei um espacinho no meio? Agora, essas pontinhas a gente vai fechar lá na ponta do nosso avião. Como a gente vai fazer? Junta essa pontinha lá na nossa outra ponta que a gente já fez. Se vocês quiserem pegar uma régua para fazer, pode pegar. Mas é bom para treinar os nossos traços, né? Agora o outro ladinho. Agora aqui embaixo a gente vai fazer outro V. Então, a gente vai começar aqui, ó, nessa pontinha. A gente vai descer. E agora a gente, nessa outra ponta, a gente vai juntar aqui, ó. Que é a parte de baixo do nosso origami. Pode deixar uma linha um pouco mais grossa aqui, tá? Agora, aqui embaixo, ó, a gente vai juntar. Vocês vão imaginar uma linha que tá saindo daqui e indo lá na ponta. Só que a gente só vai parar aqui embaixo. Então, a gente vai sair daqui, ó, e vai parar. Que é só a nossa perspectiva, tá? Agora, eu vou fazer um outro avião aqui. Como a gente vai fazer? A gente vai fazer um V. A gente vai fechar, mas não tudo. E a gente vai juntar esse aqui, essa linha até o meio, esse pontinho até lá o meio. E aqui a gente vai desenhar um V menorzinho. Essa parte aqui, ó, eu vou fazer vários risquinhos. Esse é um jeito super diferente de sombrear. Deixa o desenho super legal, tá? Se vocês quiserem fazer aqui no meio, pode fazer também, fica legal. Ó, vou fazer aqui. Lembrando que essa parte é mais escura que a de dentro, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó. Aí, nessa parte, depois que vocês fizerem em uma direção, se vocês fizerem um risquinho em outra direção, ele deixa mais escuro. Como se fosse um sombreado. Agora, eu vou desenhar um outro aviãozinho aqui. Faz o V. Não fecha tudo. Junta lá na pontinha. Desenhar outro aqui. Agora eu vou fazer algumas linhas pontilhadas, dando voltas e voltas e voltas. Vocês podem fazer com uma caneta mais grossa se vocês quiserem, tá bom? E se quiser adicionar detalhes, vocês podem. Eu vou colocar um coraçãozinho aqui na ponta. Agora eu vou pintar os aviãozinhos de diferentes cores. Vocês podem pintar com o que vocês tiverem em casa, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, assistam os próximos vídeos e até a próxima. Tchau!